I've got this feeling. Dá sorriso, dá. Dá sorriso. Dá sorriso, dá. Mostra o dente. Cadê o dentinho? Ah, ah. Olha o Marinho. Que joi, Marinho. Joi, Marinho. É lá que você tem o dedo. Quem quer carne, quem quer carne, quem quer carne? Me dá logo essa carne. Você, eu sei. Querem carne? Querem carne? Vai logo, moço. Me dá isso aí. Porém, não vão ter, porque vocês não comem carne, vocês comem ração. Sabe por que vocês não comem carne? Porque se eu der carne pra vocês, vocês vão se empistear de carrapato e vai sobrar pra quem? Pra mim, comprar remédio, entendeu? Então você... É, você não vai comer carne, vai se assustar o cheiro. E você? E tu, Paulo, tá jogando bola? Então é craque? Ah, agora eu quero ver, galera. Seguinte, sejam bem-vindos. A mais um vídeo desse canal da nova saga da viagem, que pra quem não tá ligado, tem que assistir o vídeo anterior pra entender que é isso aqui. Vocês têm que ir lá pra vocês entenderem o que saga é essa dessa viagem, o que que tá rolando, o que que vai acontecer, tá? Então, como vocês já viram no título, o título é isso aí, um churrasco de despedida que a gente vai fazer. Que é verdade que eu vou fazer. Por que que eu vou fazer? Você deve estar se perguntando, ah, Júnior, churrasco de despedida, qual o sentido disso? Bom, o sentido que eu pensei de fazer churrasco é porque, assim, a gente vai passar 2 semanas, correto? Correto. E já tem quase uns 3 semanas que eu não faço um churrasco. Já vou, resumidamente, quase 1 mês que eu não faço um churrasquinho pra poder assar e tal. E aí bateu aquela saudade. E também pra brindar essa viagem, essa coisa maravilhosa que vai acontecer amanhã com nossos amigos misteriosos que vão aparecer. É, a gente vai viajar com os amigos misteriosos. Se vocês quiserem já postarem nos comentários aí, quem serão esses amigos misteriosos que vão com nós de carro? Deixem nos comentários aí, tá? Porque amanhã eles chegam cedo. Então, antes que ele chegue, daqui a algumas horas que vai acontecer, a gente vai fazer um churrasquinho pra encher a barriga e ficar de boa. E aí, completando, pra não ficar 1 mês sem churrasquinho, porque eu não sei se eu vou conseguir fazer. O que vocês acham? Faço ou não faço? Dou meus pulos ou não dou pra fazer um churrasquinho? Gente, eu falei o destino sem querer. Bota o... Pra galera não saber o destino. Eu vou ter que levar isso aqui na eu viagem, pá. Eu ensinei ela a jogar bola, já perguntou isso. Ah, tá, pô. Vou até ligar aqui a luz pra poder ver se tu sabe jogar bola mesmo. Vai, Paulo, mostra, tu é profissional. Olha, rapaz, que o bicho é profissional mesmo. Vai, dá umas embaixadinhas pra poder mostrar pra Duda. Vai lá. Vai lá que eu vou botar, que as caras já estão no fogo, eu vou olhar. Mostra aí, jogador Paulo, vai. Tira a câmera de perto, vai que eu bato. Vai, Paulo, mostra o tanto que você é craque, vai. Vai, Paulo, vai. 3, 2. Poxa, Paulo. Foi um equívoco, foi um equívoco. Tava mirando em minha mulher, né? Não. Assim, ó. Duas pra cá. Uma, duas, três. Olha! Boa. Recorde. 5, vai. 1, 2, 3. Aprenda. Com a câmera na mão, hein? Com a câmera na mão. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Toma! Desculpa. Vai, um altinho. Ué! Paulo. Deixa quieto. Eu não queria brincar, isso aqui é pra viagem, pra me brincar lá, entendeu? Deixa aqui. Porque eu senti que isso ia acontecer. Tua culpa tirou minha pedra. Paulo tá um destruidor de bens materiais, aqui, Paulo. Minha pedra aqui, ó. Olha, deixa quietinho, tá? Claro, né? Deu aquela queda dessa e aqui as meninas estão aprontando, né, meu bem? A Laís tá fazendo aqui a unha daqui. As unhas. Hoje a Laís fez tudo, galera. Quer dizer, ela pintou o cabelo de azul. O seu também. O meu e o da Kerima. Ficou bonitinha? Foi tu? Foi eu. Foi eu. Meu bem, e aí, como é que tá a ansiedade pra viagem? A bichinha chega tá quente. Tá.
Fala, vai, fala, como é que tá? Gente, esse é um lugar que eu sempre sonhei. Viagem dos sonhos. Tu já falou pra Laís? Uhum. E aí, Laís, o que, que tu acha do lugar? Mano, meu Deus, é um lugar assim, cabulosão. E aí, mas tipo, é top, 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 vale top, a pena? Top. Vale a pena mesmo? Pros fãs antigos do canal da Kenan, sempre foi meu sonho ir pra lá, então. Será? Já revelou. Alguns já vão saber, outros não. Bom, meu bem, amanhã nossos amigos chegam e eu não revelei pra eles quem são ainda, tá? Então não abra a boca pra falar no seu vídeo antes de eu revelar. Ah, porra, então vou ter que cortar, que eu já falei 1500 vezes quem vai com a gente. Puta que pariu. Editor, coloca o p. Yeah. Sem boca aberta. Boca aberta. Pô, continua aí, já a carninha tá pronta, tá? Que foi? Eu vou fazer bem redondinha pra saber se ela quer redonda. Ela tá rápida, bem contudo. Eu não entendi nada. Paulo! Cabeça. Boa, Paulo! Olha, até a Nina tá indo. A Nina tá melhor que o Paulo. Boa. Sabe o que é golfinho? Não é peixinho, não? Não é peixinho, não? Oxe, é golfinho, Paulo. Não é peixinho, não? Sei lá como é que os caras falam. Golfinho, Paulo. Não sei como é que você cara fala, não. Vai. Ai. Vai me matar. Olha, a bola só procura craque. Como é que pode? Aqui, ó. Só procura Meu Deus, Paulo, tu é muito bom, mano. Tem que jogar assim na frente da dupla. Deixa eu ver como é que tá as carnes aqui. Tá quase. A cesta que ele fez. O que foi? A cesta que ele fez impossível. Ele acertou dentro do bar. Galera, já se passou aí uns 15, 20 minutos. Agora chegou a hora de virar. Mas antes eu vou fazer o principal que eu gosto de fazer. Eu gosto de acender mais o fogo com a linguiça. É a minha arma secreta. Linguiça? Que é, amor, tá aqui. Fora que eu quero comer. Eu tô com fome, filho. Ó, o fogão aí, ó. Tem. Ah, garoto. Anda louco, eu quero esse corre aí. Já vai 15 minutos, tá? 20 minutos que tá aí, nada. Relaxa. 20 minutos era pra estar no meu bucho, pra mim tá dormindo. Linguiça picante daquele jeito. Picante? Picante. Tu não gosta, não? Tem me atar, velho. Picante mesmo. Ajuda! Ajuda, Yoda! Ó. Ó, estraguei a linguiça. Bora virar a carninha. Aquele pica. Ah, bicho, pica. O negócio pipocou, mano. Tu pipocou? Deu um choque. Deu bem aqui, doido. Ah, mas... Olha, tá pipocando. E será que tem algum plástico dentro da... Ah, não, acho que é o sal grosso que tá caindo, será? Sei não. Não, você nunca vi sal grosso pipocar. Ué, tá gravando o ah. É a gordurinha. Mais aí uns 15 a 20 minutos. Olha a faca! Olha, caralho. Tá de pé, tá de pé. Ainda, eu quero. Bora, como agora eu vou jogar na sinuca. Devorem, devorem, devorem. Galera, ó, já comeram um bando de carne aqui, deixaram só as linguiças, um beiju. Porra. Vou devorar, devorem, devorem. Mas o cachorro pra devorar? Não, não. Mas tá bom. Tá muito bom, não. Mano. Não é como não, mano? Só tá comendo? Nossa, que porra, tô comendo um pouco cabelo. Que nojo. Menino, vai ser cebola. Porque... Eco. Comida retusa. Ei, gente, acabei de sair na minha unha, ó. Ó. Para! Tem mais uma, mais uma, mais uma. Não, para aí, vamos comer a carne, ó. Vamos comer. Mais uma pra galera ver. Não, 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 não. Ei, quer comer minha linguiça, não? Minha linguiça. Quer não? Não, mano. Quer não? Quer não? O quê? Linguiça. Ai, essa aí, eu tem que comer a linguiça. Não, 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 porque é feio. É picante. Comer a linguiça só por causa do bate ser uma linguiça. Não, não, não. Eu não entendo nem do caso, não, porque é. Oxi, tu tá falando de quê? Tamanho é minha bosta. É que o Paulo fala. Oh, não, não. Perdi a mão. Perdi a mão, não tem bem. Vou vomitar. O que foi? Opa, tu não sabe o que ele fez? Também da bosta dele. É? Que também é? Não tinha mais vontade de comer.
Oh. Quero mais pra isso aqui. Deixa tamanho, desse, depois desse aqui. Para, Paulo, por favor, mano. Não quero, vocês nunca vêm. O quê? Olha a hora de nós comendo carne aqui, olha. Opa, lá, pá, agora tem mais dando besteira. Credo, depois. Vai beber água, para, vocês estão lá. Eu não. Pois come tua bosta, ré, então. Aí já é demais. Tu comeu a bosta dele, tá valendo o quê? Quem me der a pata primeiro, recebe o presente. Zé, aqui aqui, não. Zé, fica. Ei, Zé. Um péssimo adestrador, você. Zé. O que, Paulo? Tu quer mostrar? Aqui é aqui nome, que pega aqui a riba. Aqui é a riba. É o que, Paulo? A riba dos filhos. Eita, porra. Mordou. A riba, Paulo. Vai ribar pra cima, né? Toma. Ô, gente. Bom, galera. Vou terminar de comer aqui. Bora com vocês daqui a pouco, tô morrendo de sono. Mano, nós viaja cedo, Paulo. Cedo. Ah, nem vai me levar. Cuidado, não. Caiu um raio. Os amigos. Quem manda ser burro e estudar ainda? Oxê! Culpa de manhã. Que ela não deixa voltar? É, que ela não deixa. É. Seja inteligente, estuda, passe tempo pra não repetir. Porque se tu repetir, é mais um ano preso na sociedade do estudo.